Pessoal, tudo bem com vocês? Comigo está tudo bem, gente? Espero que com vocês estejam tudo bem também, viu? Hoje, gente, eu vou estar fazendo uma vitamina super nutritivas com algumas frutas. Aqui eu tenho aqui em casa. Aqui eu vou estar usando uma banana. Essa banana aqui é a prata, tá? Deixa eu cortar aqui, ó. Vou usar uma goiaba. Já tá tudo higienizado, tá bom? Deixa eu tirar aqui, ó. Descascar aqui, ó. Eu vou também tá tirando a semente, tá? Vou usar uma maçã e 500 ml de leite bem gelada. Não vou usar açúcar nem adoçante, só o doce das frutas já é o suficiente, tá? Ó, deixa eu tirar a semente aqui. Tá bem madurinha essa goiaba, gente. Tá bem docinha ela, então. Já adoça tranquilo, viu? Se inscreva no canal, dê um joinha e ative o sininho para receber todas as notificações, tá? Ative o sininho, dê aquele joinha, like, viu? Desde já eu agradeço. Aqui a gente vai estar cortando aqui, ó. Aqui também vamos tirar a casca. Eu acho melhor, gente, eu pegar uma colherzinha. Tirar essa semente, deixa eu pôr aqui. Ó. Como é que tá o clima aí na cidade de vocês, gente? Tá calor, tá frio? Deixa aí nos comentários. Aqui em Brasília tá muito quente, gente. Muito quente mesmo, viu? Eu acho que quase todo o Brasil todo tá essa quentura, né? Ó, mais fácil pra tirar a semente, ó. Vamos estar cortando. Vocês podem estar dobrando a receita. Aqui eu vou fazer pouco, porque é pouca gente aqui em casa. Aqui vamos tá. Eu vou colocar com a casca. A maçã eu já gosto de colocar com a casca, viu? Não tiro de jeito nenhum. Tá tudo limpinho já as frutas, viu? Vou fazer tranquilo, ó. Esqueci, gente, que eu vou colocar uma colher, aliás, meia não, uma colher de leite em pó, ó. Tá? E aqui a gente vai estar colocando o leite bem gelado. Agora a gente vai bater, ó. Vamos vir aqui pro liquidificador, ó. Pronto, já tava até já tomando, gente, que eu não aguentei. Nossa, tá uma delícia, viu? Geladinha. O doce tá, ó, show de bola. Não precisa colocar um pingo de açúcar nem adoçante, tá bom? Tive que dar pausa aqui, que bateram ali na porta. É um vendedor vendendo vassoura. Mas eu já fui lá, já resolvi, tá bom? Então, façam, super recomendo. Delicioso, tá? Minha mãe tá ali tomando uma copada. Deu uma copada pra ela, ó. Tá, ó. Então, é isso. Até o próximo vídeo. Fiquem todos com Deus. Que Deus abençoe a cada um de vocês. O meu forte abraço e meu muito obrigada, tá? Tchau, gente. Fiquem todos com Deus. Tchau.